vocês? Gente do céu, eu tô ótimo. Fico melhor ainda quando eu tô aqui com vocês fazendo vídeo. Vocês sabem disso, né? Eu não canso de falar. Mas hoje nós viemos aqui testar uma receita, fubá. É um pudim de sorvete de caneca. Olha só. Que diz que fica maravilhoso de delicioso. Mas na verdade eu não ia fazer vídeo de sorvete hoje. Mas é que eu fiz aquele vídeo da coxinha lá, doce, gente do céu. Aquela coxinha doce, doce, que a carne do dente chegava a latejar. E não prestou, gente do céu. Se vocês não viram, veja o vídeo aqui. Agora vocês que viram, vocês viram também que eu só perdi mantimento. Então eu vou usar nesse sorvete hoje, fubá. Que pobre se vira e não perde mantimento. E se vocês não viram também, eu já fiz uma receita de um sorvete facinho. É o sorvete mais gostoso desse mundo. Vai estar aparecendo aqui, depois você dá uma olhada também. Você vai adorar. Mas hoje, esse que eu trouxe aqui é um sorvete de caneca. Inovador, é finíssimo, refresca o calor. E tomara que funcione, né, fubá do céu. Que eu não posso mais passar desaforo aqui nesse canal. Se você tá esbaforecido de calor também, fubá, você não sabe mal o que faz. O seu ventilador tá ventando quente e você gosta de as coisas gostosas, se inscreva aqui então, fubá. Se inscreva que eu vou ficar tão feliz se inscrever. Quem já tá inscrito, muito obrigado, porque vocês são o amor da minha vida. Mas pra ser um amor mais amoroso aí, vocês têm que apertar o joinha, que é o like, é muito importante. Porque é através do like que o YouTube percebe que vocês gostam do vídeo. E aperta o sininho, fubá, porque daí o YouTube lembra de notificar vocês no outro dia. Ai, que palavra bonita, né? Notificar. O YouTube vai avisar vocês, fubá do céu. E vamos fazer sorvete. Bom, primeiro de tudo, fubá, você vai pegar uma caneca limpa, pelo amor de Deus. Não vá pegar que tá na pia com lambida de formiga e trazer pra cá que não dá certo. Nós vamos colocar nessa caneca, fubá, uma colher de creme de leite. Esse creme de leite aqui, gente, tomara que ele funcione. Deixa eu ver se tá azedo. Não tá. Ai, meu Deus do céu, aí grudou no meu nariz. Esse creme de leite tava lá congelado, gente do céu, porque sobrou lá do negócio da coxinha. Então eu vou fazer com esse mesmo. Só que na casa dos seis, vocês fazem com creme de leite fresco. E põe aqui, uma colher de creme de leite. O meu parece que tá meio talhado, fubá do céu. Tomara que funcione. Meio talhado? Olha só que situação que tem meu creme de leite. Mas há de funcionar, fubá do céu. E daí, você pega um mirabel de chocolate, eu escolhi, fubá. Você escolhe o mirabel que você tiver na sua casa. Se não tiver na sua casa, você vai no mercado e busque um. Vai desfalecer o mirabel jogando aqui, ó. Desfaleça bem, fubá, bem desfalecidinho, ó. Deve estar uma delícia. Ó, vai ficar assim lá, ó. E você vai mexer aqui. Mexer bem. Ó, depois que você mexeu bem, fubá, você arruma lá embaixo, faz o tipo de uma caminha pra ele cobrir toda a bunda da caneca, ó. Vai ficar desse tipo, vocês estão vendo? Depois que nós fizemos isso, agora nós vamos pegar essa caneca, que já tá feita a nossa caminha, e nós vamos levar no freezer, fubá, por 10 minutos. Pronto, já deixei lá. Só que enquanto esse daí congela, nós vamos fazer outra parte do nosso sorvete, que aquela lá é só a cobertura, só o charme do sorvete. Você vai pegar um copo, fubá. Vocês sabem que eu uso esse copo de beldo aqui, que vem de brinde do bar, mas na sua casa você usa o copo que você tiver. Nós vamos colocar aqui no copo quase a metade do creme de leite, quase metade do copo, ó. Assim, ó, tá vendo? Ainda tô achando que tá azedo, mas não tá, fubá do céu. Qualquer coisa depois eu falo que é sorvete de queijo. E vou pôr aqui no liquidificador, fubá. Esse liquidificador que vocês deram pra mim. Pronto. Agora eu vou colocar a mesma medida do leite condensado. Ó, vou colocar aqui, ó. Aí o leite condensado pelo menos não taiou. Esse também foi outro lá que eu perdi no vídeo da coxinha. Ô fiasco de vídeo. E vamos jogar aqui no liquidificador também. Espera sair tudo aqui. Esse tá com cheiro gostoso aí. Agora, fubá, nós vamos pegar um leite de vacas raríssimas que vocês sabem que eu uso aqui, vindo lá da Índia. São vacas que berram em francês, mas vivem na Índia. Abri aqui pra tirar um pouco de leite. E a mesma medida de leite, fubá. Ó, tá quase a metade. E põe aqui também. E agora, fubá do céu, a mesma medida de novo, só que de leite em pó. Deixa eu abrir aqui. Na sua casa você usa o leite em pó que tiver. Ai, cheiro de leite em pó é uma delícia, né? Chega a juntar guspo na boca da gente. Deixa eu colocar aqui a mesma medida. Ai, meu Deus, foi a mais. Deixa eu devolver aqui. Pronto, ó, fubá, mesma medida. E põe aqui também junto com os outros leites. Olha, vai dar até dó dessa vaca, né? A coitada teve que dar o leite, o creme de leite, o leite condensado. É tanto leite que na última teta já tava até seco. Daí seu leite em pó. Mas fé no pai que sorvete sai. Olha que latição de cachorro lá fora. Eles querem que desande meu sorvete, igual desandou minha coxinha. Ai, essa colher deve estar uma delícia, né? Tá gostoso, fubá. Não tá azedo, não. Só tá talhado. Agora, né, vamos pegar, ó, todos os ingredientes que tá aqui. Nós vamos fechar o liquidificador e nós vamos bater bem ele por 2 minutos. Vamos bater aqui. Pronto, já bateu, fubá. Vamos ver que jeito que tá aqui dentro. Cheiro de talhado não tá. Eu tô com medo de desandar tudo por causa do creme de leite talhado. Pobre é uma miséria mesmo, né? Ó, fubá, ficou um leitão. Eu não lembro se o da mulher ficou desse jeito, mas ela jurou que virou um sorvete, porque o dela virou. Tomara que o nosso vire também, meu Deus do céu. Eu vou comer do jeito que tiver isso. Eu não vou perder, eu não vou jogar pro gato.
Agora já deve ter passado uns 10 minutos. Então nós vamos pegar a xícara que tá lá no freezer. Peguei, tá aqui, ó. Tá gelado, tá trincando já. Ó, a caneca tá parecendo canela de pedreiro, tudo esbranquiçado. Nós vamos pegar esse leite batido aqui, que tomara que vire sorvete, e nós vamos despejar devagar aqui, fubá. Porque não é pra misturar com o que já tá aqui. Aquele que nós fizemos primeiro é tipo de uma cobertura, assim pra não dizer. Vou colocar aqui certinho, ó. Nossa, mas deu pouco? Eu pensei que ia dar uma canecada. Ó, gente do céu, não chegou na boca? Miséria. O da mulher cresceu, eu tô falando, gente do céu, é esse creme de leite meu. O da mulher chegou a transpassar a caneca. Bom, vamos... Pobre se vira, né, gente do céu? Eu não sei o que, que vai ser de nós se nós vamos ter esse sorvete. Mas o que, que tem que fazer? Nós vamos levar esse daqui lá no freezer agora. E vamos deixar lá umas 4 horas até ele congelar. Depois que tiver congelado, eu volto aqui pra nós experimentar sorvete. Tomara que dê certo, gente do céu. Eu tô com a impressão que vai virar uma pelotona de gelo, que vocês nem imaginam. Bom, eu vou levar lá pra congelar então, e daqui a pouco eu volto. Espere aí. Pronto, gente, já passou, não sei nem quantas horas já passou. Eu tô tudo arrumadinho assim porque eu acabei de sair do serviço. Deve ser mais ou menos umas 10h30 da noite agora. Vocês que não sabem, eu trabalho na Câmara Municipal aqui da minha cidade. Mas não ia falar sobre o meu serviço, fubá, não ia falar sobre o sorvete. Que eu tava lá no serviço pensando no sorvete, trabalhando e pensando no bebido do sorvete. De lombriga, ó, chegou a aguar minha boca. Ó, já tirei da geladeira aqui então, ó. Vejo que tá bem congeladinho já. Fubá do céu, será que vai ficar gostoso? Eu tô pensando. Bom, vamos tentar desenformar ele. Na sua casa, você já pode tacar a colher do jeito que tá aqui. Quer dizer, se ficar gostoso, eu não sei se ficou gostoso. Eu vou passar aqui a faca pra tentar desenformar, fubá. Porque lá no da mulher, ela desenformou também. Então, vou passar a faca aqui certinho pra nós ver. Mas se não fosse pro vídeo, eu já teria tacado a colher aqui mesmo. Vamos ver se desenforma, pra vocês poderem ver. Nossa, tá gelado mesmo, meu Deus do céu. Minhas lombrigas vão pegar gripe hoje. Se eu escutar uns tossidos na minha barriga, é as minhas lombrigas. Pronto, passei a faca. Aí, a vizinha escuta falando no espelho que é um assassinato que aconteceu aqui, né? Já chama a polícia e já me leva. Bom, vamos ver se desenforma então, fubá. O mais importante é desenformar pra vocês poderem ver. Vou colocar o prato aqui. Vamos ver. Ai, parece que caiu alguma coisa aqui. Vai desenformar, fubá. Ai, tomara que veio com o recheio aqui de cima. Será, fubá? É agora, ó. Vou mostrar pra vocês. Em primeira mão, ao vivo e a cores. Olha esse sorvete, veio certinho. Olha que bonito, fubá do céu. Com recheio e tudo. Vocês estão com lombriga? Vocês estão curiosos pra saber o sabor? Sinto o cheiro. Ai, eu vou ter que experimentar. Olha, parece um prestígio de gostoso. Deixa eu experimentar aqui então, fubá. Deixa eu tirar um pedaço aqui, ó. Tirar um pedaço da frente pra vocês poderem ver. Ai, mas tá duro? Pera aí. Ai, meu Deus. Fubá, na casa dos seis, vocês comam na caneca. Aqui eu vou pegar com a mão pra nós poder ver o sabor certinho, porque senão eu não vou conseguir. Vou experimentar então. Vai começar com a parte de cima aqui, assim, ó. Meu Deus, que sorvete gostoso! Ai, fubá do céu! Maravilhoso demais! Ai, meu... Olha, essa parte de cima aqui... Ai, tô congelando, meu Deus do Senhor! Que sorvete maravilhoso! Ó! Olha, fubá do céu, que delícia! Ai! Gente, vale a pena! Eu achei que o meu creme de leite tava talhado. Ai, gente, foi até pro nariz. Que delícia, gente do céu! Olha! Ai, pelo menos eu não perdi as coisas! Ó! A que bom vai chorar sangue se ver isso daqui! Muito mais melhor que aquele sorvete da que bom! Olha! Esse Mirabel que destino então, meu Deus do céu. Eu vou até beber o cardinho aqui. Fubá, faça na sua casa. Ai, é magnífico. Ai, pingando aqui, ó, quero de perto pra vocês verem. Olha, ai. Que sorvete maravilhoso. Tô vendo? A mulher falou que era pudim de sorvete. Pra mim já tá passando com sorvete, fubá. Pudim é só o nome. Ah, o importante é ser gostoso, ser gelado com esse calor, né? Faça na sua casa pra você ver. Olha, as crianças da sua casa vão brigar. Faça, mostre pra vizinha e não conta a receita, fubá. Se ela quiser saber, manda ela vir aqui no canal. A última mordidinha, só pra não dizer. Muito gostoso mesmo. Ó. Se você fizer na sua casa, você vai arrasar, fubá do céu. Tão gostoso quanto aquele outro que eu já ensinei pra vocês. Se você tiver uma casa cheia de criança morta de fome, em vez de você fazer a caneca, já faça num canecão do vez. Que daí já dá pra alimentar toda a criançada. Eles vão adorar. Olha, minhas lombrigas vão amanhecer tudo espirrando. Mas é espirrando com gosto. Que tá uma delícia mesmo. Muito obrigado a vocês que estão ajudando o canal, que estão compartilhando. Vocês que pegaram esse criando de lombriga agora, eu espero que você já esteja inscrito no canal.
E vamos trazer gente pra cá, gente. Traga, porque não é fácil minha vida. Mas eu fico feliz. Aqui do lado tem dois livros pra vocês assistir. Assistam dos dois, que vai que você gosta. Tem outro sorvete. Dá uma olhada no outro sorvete também. Muito obrigado por me assistir até aqui. E sorria bastante, fubá. Olha, não tem quem não sorria com sorvete desse. Sorria. Se você não tiver dente, você chupa com a gengiva assim, ó. Muito obrigado por me assistir até aqui. E tchau. Até o próximo vídeo.